No vídeo de hoje, a gente tem uma notícia bem triste para dar para vocês. Mas antes de dizer qual é essa notícia, não se esquece de se inscrever no canal, dar like nesse vídeo, comentar o que é que você achou do vídeo de hoje, assim que você terminar de assistir, tá bom? Me seguir no Instagram, que tá aqui, e compartilhar esse vídeo com todo mundo que você conhece para ajudar a gente a divulgar o canal. Vamos começar o vídeo. O vídeo de hoje é um vídeo bem especial. É um vídeo que, infelizmente, a gente vai ter que se despedir de uma pessoa bem bacana, que vocês conhecem, ou não tanto, mas que é um até logo. Vamos lá, Carla, pode parar de piranhice. Então, esse vídeo vai ser em homenagem a ela, e a gente vai conversar um pouquinho sobre a carreira da nossa editora, Carla. Ela vai precisar se afastar do canal por um tempo, que a gente não sabe quanto tempo ainda, e por isso a gente resolveu fazer um vídeo especial falando um pouquinho mais da carreira da nossa editora, que é formada em rádio, TV e internet. E a gente vai conversar um pouquinho com ela sobre como é ser formada nesse curso, como é trabalhar nessa área, enfim. Então vamos começar. Por enquanto ela tá tímida. Hoje eu estou me sentindo muito acanhada. Mas ela promete que no final do vídeo ela vai aparecer pra vocês, pra pelo menos dizer um até logo. Então vamos começar com umas perguntinhas pra ela ir respondendo. Ela tá bem triste, tá chorando ali atrás da câmera. E eu vou começar fazendo as perguntas. Então, dona Carla, quais são as carreiras que a gente pode seguir fazendo curso de rádio, TV e internet? Dê aí uma introdução sobre esse curso para as pessoas que acompanham esse canal. Eu acho que primeiro eu devia dizer oi, né, oficialmente, e que a gente decidiu falar de rádio e TV como um vídeo de despedida, assim, pra mim, porque, querendo ou não, é a minha área, o canal é Ela Faz Cinema, e tanto eu quanto Tawana é muito apaixonada por cinema, mas do mesmo jeito que Tawana faz cinema, Carla faz rádio TV, Carla é radialista. É especial pra mim estar falando da minha área, porque é algo pelo qual eu sou muito apaixonada. Então, começando pela primeira pergunta, de qual carreira dá pra você seguir se formando em rádio e TV, a área de rádio e TV é muito grande com relação às funções que você pode exercer. Eu costumo dizer que o curso de rádio e TV, ele é o mais completo da área de comunicação. Existem 3 cursos de comunicação social. Inicialmente é só comunicação social, que é o próprio curso de rádio, TV e internet. Depois tem comunicação social com habilitação em jornalismo. E tem comunicação social com habilitação em publicidade e propaganda. O curso de rádio e TV, ele tende a abranger as outras áreas. Como o curso de cinema também, o curso de rádio e TV, ele é muito grande. Você pode seguir diferentes ramos. Por exemplo, você pode seguir direção. É uma direção diferente da direção de cinema. Existe o diretor de TV e o diretor de programa. Você pode ser produtor, você pode ser câmera, você pode trabalhar com algo mais técnico, ou você pode trabalhar com algo mais focado em audiovisual. Você pode também seguir roteiro. E o roteiro de TV ou o roteiro de rádio, ele é diferente do roteiro de cinema. Ele tem que ser pensado para entrar numa grade de programação de uma TV. Então você tem que saber qual o público que vai estar assistindo naquele horário, e aí moldar o seu programa para aquele público. Você tem que pensar nos intervalos comerciais, de que forma aquele programa vai comunicar com os espectadores, como montar ele todinho. E não só radialistas trabalham na TV. Você pode trabalhar com designers, você pode trabalhar com jornalistas, você pode trabalhar com figurinistas. E não quer dizer que esses também não possam ter se formado em rádio TV. O Faustão, por exemplo, e o Luciano Huck, eles exercem funções de radialista. Eles não exercem funções de jornalista. Apresentar programa de auditório não é uma função de jornalista. Jornalista trabalha com notícia especificamente. Então, se você quer trabalhar na TV apresentando um programa de entretenimento, você deveria se formar em rádio e TV, não em jornalismo. O curso de jornalismo, eu não vou me focar muito nele, mas é só pra explicar que ele é muito mais focado na área de jornalismo. Então tem jornalismo esportivo, tem jornalismo de entretenimento, tem jornalismo de notícia. Então são áreas específicas. O curso de rádio e TV, você pode trabalhar em rádio, na TV e na internet. Muita gente me pergunta, muitos parentes meus me perguntam como tá a Ana, tem que aguentar as perguntas de tipo, você é atriz? Eu sempre escuto, você trabalha no rádio por ser uma radialista, mas eu não sou limitada ao rádio. Pra simplificar, o radialista, ele é todo aquele staff que trabalha por trás dos programas de TV. Ele vai desde o operador de som, até o cameraman, até o diretor de TV, que é o cara que ele decide os cortes que vão ser feitos. Sabe quando você tá assistindo um programa ao vivo, e aí várias câmeras estão sendo cortadas de uma pra outra? O diretor de TV, ele tá lá na frente, ou no caso, lá atrás das câmeras, decidindo, corta pra câmera 2, corta pra câmera 3, corta pra câmera 4. Ele é o cara que coordena tudo, ele é o cara no ponto do Faustão, avisando pra ele quando alguma coisa dá problema. Quem dirige um jornal é um radialista. Não tô limitando a carreira do jornalista, mas é pra isso que um radialista, ele é preparado. Pra trabalhar com ao vivo, pra trabalhar com um programa de TV.
Na verdade, o radialista tem muitas cadeiras na faculdade que são focadas em TV. E como vários outros cursos, ele é bem abrangente no que ele tenta te ensinar. Mas aí tu acha que tem muita diferença, assim, do curso de rádio e TV, já que tu falou, né, que ele abrange tantas áreas. Tu acha que tem muita diferença entre o curso de rádio e TV e o curso de cinema? Porque os dois trabalham com audiovisual, mas eu acho que o de cinema, ele se limita mais ali meio que ao mundo do cinema em si, né? Tipo, embora a gente que trabalha com audiovisual pode trabalhar também com cinema, também na área de rádio e também publicidade, jornalismo, etc. Eu acho que tá todo mundo de comunicação muito entrelaçado. Mas qual é a diferença maior que tu acha, assim, entre o curso de cinema e o curso de rádio e TV? E aí tu já pode falar um pouquinho de como é o curso, porque provavelmente tem alguém que tá assistindo ou que faz o curso ou que pode estar interessado em fazer o curso. E aí vai aprender com Carla como é fazer o curso de rádio, TV e internet. Eu acho que todos os cursos de comunicação, eles conversam um pouquinho. E se você for parar pra comparar, tem umas cadeiras bem parecidas. Mas tanto de cinema quanto de jornalismo, eu acho ele muito mais focado. O de rádio e TV, ele é mais abrangente. Por isso que eu brinco dizendo que é o melhor curso da área de comunicação. Porque a gente vê de tudo. Tem cadeira desde documentário até roteiro de série. Porque como a gente não é de cinema, o roteiro que a gente vê é roteiro seriado. Então, a gente tem que pensar, por exemplo, enquanto o pessoal de cinema tá estudando roteiro pra cinema, a gente tem que pensar num seriado. Então, a gente aprende algumas coisas que são um pouco diferentes. Vamos dizer que é como se o cineasta estivesse pensando em fazer um filme, mas não fazer um filme, fazer uma franquia. Quando a gente vai estudar roteiro, a gente tem que pensar num arco da história. Vai ser uma história sobre uma cidade, vai ser uma história sobre um personagem, vai ser uma história sobre um grupo de amigos, e aí pensar em como render esse arco. Do mesmo jeito que o curso de cinema estuda a jornada do herói, a gente também estuda, só que aplicando isso à série de TV. O curso de rádio e TV, no meu caso, eu fiz o curso superior, mas ele tem o tecnólogo e ele tem o curso superior. O curso tecnólogo vai te ensinar a pegar em câmera para que você saiba como ser cinegrafista, vai te ensinar a pegar equipamento de som. Se você quiser se especializar nisso, você também pode fazer produção fonográfica, não necessariamente fazer rádio e TV, mas você exerce uma função que um radialista também poderia exercer. Você aprende também a ser diretor de TV, essa coisa de lidar com ao vivo e lidar com várias câmeras ao mesmo tempo. Enquanto que eu acho que o curso superior, ele dura mais tempo e ele é mais abrangente nas questões teóricas também. Como eu falei, essa coisa especificamente de roteiro. O curso tecnólogo, ele é muito mais focado para que seja mais prático para você entrar no mercado de trabalho. Enquanto que o superior, ele te ajuda também a entrar no mercado de trabalho, mas ele te mostra um pouco de tudo, de todas as áreas. O radialista, ele pode trabalhar com figurino, ele pode trabalhar com direção de arte, ele pode trabalhar com produção. E produção vai desde a pessoa que contrata os jornalistas para o jornal ou contrata os apresentadores de um programa e chama pessoas especiais para participar de todo o programa. Ele faz meio que a assessoria do programa. Como produtor, pode ser o cara que constrói o cenário com as próprias mãos. Então, todas as áreas de rádio e TV, você consegue conhecer elas no curso de rádio e TV, mas se você quiser se especializar, você também pode fazer alguns cursos por fora que vão te ajudar nisso. Eu acho que nesse caso, é porque assim, eu não sei se varia de uma faculdade para outra, mas no caso, a gente estudou na mesma faculdade, e aí tu falou que o curso tecnólogo, ele é muito mais prático na área de rádio, TV e internet. E normalmente os cursos tecnólogos são mais práticos porque ele tem uma duração menor. Mas por que eu tô dizendo isso? Porque, tipo, quando eu fiz o curso de cinema, na faculdade que eu estudei, o meu curso era muito prático. Então eu sentia ele tanto um curso teórico, trazendo algumas cadeiras, que realmente eram cadeiras que mostravam essa coisa da graduação, quanto ele tinha uma pegada muito prática, que eu sabia que outros cursos de cinema, de graduação, não tinham essa pegada. Então meio que, tipo, eu tive a sorte, eu acho, ou não, de ter um curso que ele abrangia tudo, porque eu sou formada em cinema de animação também. Então eu vi a área de cinema de animação, eu vi a área de cinema live action, e aí você entra, né, tem uma introdução um pouquinho em documentário, e ao mesmo tempo a gente vê essa carga mais teórica sobre cinema que a graduação busca trazer. Então, tipo, eu não sei se isso varia, falando de novo, eu não sei se isso varia de uma faculdade para outra, mas pelo menos o curso que eu fiz unificou tudo isso, unificou tanto a carga teórica quanto a carga prática de animação e de live action. Eu acho que é uma coisa importante, até na verdade, que eu preciso falar pro pessoal não desanimar, é que eu prefiro ter feito superior ao tecnólogo. Quando eu digo que o tecnólogo é mais prático, eu falo muito mais de exercer funções mais práticas. Mas o curso superior, ele te dá uma base referencial maior. E o que é que eu quero dizer com isso? Por exemplo, uma das coisas que eu estudei foi a história da radiodifusão no Brasil. E radiodifusão não é só rádio, é TV também.
Tem algumas coisas mais teóricas de como as ondas de rádio se propagam no ar, a diferença de FM para AM, como a história da radiodifusão, quando foi a primeira transmissão ao vivo de TV, a história da TV brasileira no Brasil. E isso é muito bom para você criar um repertório. E esse tipo de luxo, aspas assim, você não consegue se dar num curso tecnólogo. E você aprender certas coisas que, aspas, aí são dispensáveis, mas são necessárias para que você tenha um referencial teórico dentro daquilo ali. Eu não fiz um tecnólogo, então eu não tenho certeza se essa cadeira especificamente tem, mas eu sei que de algumas outras cadeiras que eu paguei, que na teoria são mais teóricas, mas são muito importantes para a área de rádio e TV. E o meu curso foi muito prático. A faculdade que a gente fez era muito prática. Então, todo período a gente estava produzindo material. Todo período a gente produzia curta-metragem, a gente já chegou a produzir documentário, a gente produziu um programa de TV, a gente fez um programa ao vivo de rádio com uma plateia ao vivo. Foi algo assim, foi algo mágico de participar. Eu fui produtora desse programa. Foi doido de organizar isso, de lidar com ao vivo, porque a gente tinha uma plateia grande. Então, todo período a gente tava lá ralando e produzindo mesmo. Então, foi mão na massa. Eu digo que é teórico, mas a gente produziu muita coisa. Eu produzi um ao vivo, minha gente. Eu fui a apresentadora de um programa ao vivo de debate. Isso foi assustador e, ao mesmo tempo, muito mágico. Eu me senti uma comunicadora quando eu fiz isso. Então, não desiludam, não, que a graduação de rádio TV é tão prática quanto o curso técnico. Isso é uma coisa que a gente traz muito aqui no canal, né? Tipo, já faz mais de um ano que a gente sempre traz coisinhas desse tipo no vídeo, de que, tipo, você tem que produzir muita coisa enquanto você tá na faculdade, ou mesmo que você esteja fazendo um curso pequeno, mas você buscar sempre estar produzindo muita coisa, porque quando você for pro mercado de trabalho, você vai precisar ter um portfólio. Isso já, vocês estão cansados de escutar eu falando, principalmente nos primeiros vídeos do canal. Então, você precisa ter um portfólio bacana. E como é que você vai construir esse portfólio? Enquanto você estiver dentro da faculdade. O mercado de trabalho, ele exige isso de você. Ele não tem como saber o quão bom profissional você é sem que você crie esse portfólio. No meu caso, eu trabalho com edição de vídeo. E tudo que eu aprendi não foi na faculdade. A faculdade, ela te dá um embasamento, mas ela não te torna o melhor editor do mercado, sabe? Eu acho até que o mercado de trabalho pra área de rádio e TV é mais fácil de se entrar do que pra área de cinema. O cinema, ele é muito mais de guerrilha. E ou você começa conhecendo alguém, ou você começa tendo que fazer seu nome. O trabalho de rádio e TV, você consegue ver vagas abrindo pra isso. Você não vai ver um filme do Steven Spielberg, precisa-se de um diretor de fotografia. Isso não acontece. Ele vai chamar alguém que ele conhece, ele vai chamar um profissional que tá no mercado há anos. Enquanto que a área de rádio e TV, você vê vagas de trabalho sendo abertas. Precisa-se de diretor de TV, precisa-se de operador de som, precisa-se de câmera, precisa-se de roteirista de programa, precisa-se de produtor. O produtor é uma das vagas que mais se procura porque é codinome pra faz tudo. Então, é muito mais fácil de você entrar nessa área do que na área de cinema, por exemplo. No meu caso, eu sou editora e eu consigo ver empresas por aí colocando, abrindo vagas pra área de edição especificamente. Então, se você for um especialista, é muito mais fácil você entrar no mercado do que se você for um generalista, se você tiver a sua área de especificação. Eu tenho colegas que trabalham especificamente com som e isso dá um diferencial para eles, principalmente aqui em Pernambuco, que a gente não tem tantos especialistas em som. Tem alguns colegas que trabalham com drone especificamente, então se você quiser fazer alguns jobs para produtoras com um drone, tem algumas que não tem e nem tem um operador de drone, então isso é um diferencial para você. Então acho que a dica que eu dou com relação a entrar no mercado de trabalho é: ache o seu nicho e se especialize nele, se diferencie nele, que aí você vai se tornar mais desejável para o mercado de trabalho. Quais são os maiores desafios que tu acha que tem, assim, nessa área, né, de rádio, TV e internet? Porque de cinema, o que não falta são desafios. Eu acho que cada momento que você começa a escrever um roteiro, que você começa a adaptar alguma coisa, ou que você tem toda uma preparação para pré-produção, quando você entra na produção de fato, na gravação, a cada segundo você descobre um novo desafio, um novo problema. E aí, no caso de rádio e TV, tu acha que quais são esses desafios, assim, dessa área? Eu acho que fazer teus parentes entender o que tu faz. Não, brincadeira. Eu acho que um dos maiores desafios de rádio e TV é quando você entra no curso, que você é apaixonado pela área de comunicação, você gosta de audiovisual, e aí você conhece todos os lados que você pode seguir, é você focar em um, é você entender um. E eu sempre gostei muito de escrever, e foi meio que por isso que eu fui pra área de comunicação, e hoje eu sou editora. Eu não imaginava que eu ia pra área de edição, mas tanto eu vi que era uma área que
tem uma certa demanda, quanto era algo que eu gostava de fazer. Eu me divertia fazendo e era uma área que eu estava me especializando mais. E já na faculdade, eu estagiei na área de edição dentro da faculdade, que a faculdade tem um estúdio de audiovisual. E aí lá, não só estagiei com edição, mas como dentro do estúdio, na área de produção, operação de câmera. E também fora da faculdade, eu consegui estágio na área de edição. Então eu vi que era algo que estava me dando um rumo profissional. Se eu quisesse seguir a área de roteiro especificamente, que era a afinidade que eu tinha inicial quando eu entrei no curso, seria um pouco mais difícil para mim. Porque roteiro, como também na área de cinema, é algo mais difícil de entrar. Então eu resolvi seguir a área de edição. E isso é a melhor coisa do curso. Você tem a opção de você provar um pouquinho de tudo e saber o que é que você mais gosta. E focar naquilo ali. Então acho que o desafio é escolher. Eu não sei como é que foi pra tu, assim. Tu pode até falar agora pra gente concluir esse vídeo. No meu caso, eu meio que sempre fui apaixonada por esse mundo de cinema, por tudo que envolvia cinema. Só que até então, eu não sabia que era possível trabalhar com cinema, porque eu era muito novinha. E aí quando eu comecei a entrar nessa questão de vestibular, né, e estudar mais focado pra passar na faculdade, etc, eu comecei a ver que tinha essa área e que a gente tem essa possibilidade de fazer faculdade nessa área. E mais ou menos nesse mesmo tempo foi quando as faculdades daqui abriram os primeiros cursos de cinema. Porque até então eu achava que eu ia precisar estudar em outro estado para poder fazer o curso de cinema. E aí quando eu vi que as faculdades daqui estavam disponibilizando, né, esses cursos, eu comecei a estudar com um foco muito maior pro vestibular para conseguir estudar nessas faculdades e cursar cinema, já fazer uma graduação. Então assim, meio que foi um sonho que sempre teve e as coisas foram acontecendo para que ele fosse se concretizando. Para que eu entendesse como é a faculdade, para que eu entendesse que já existia esse mercado de cinema muito forte em Pernambuco, que é um dos maiores, e que eu conseguiria estudar super tranquilo, super de boa aqui, sem precisar sair. Que muitas vezes a gente acha que sempre precisa sair para procurar um conhecimento. E muito pelo contrário, a gente pode estudar no lugar que a gente mora, né? Se tiver essa disponibilidade, no meu caso tem essa disponibilidade de faculdade aqui, de graduação. É, que não quer dizer que isso anule o fato de você ir estudar em outro lugar. Mas enfim, e aí eu queria que tu contasse um pouquinho assim, como foi pra tu esse sonho? Eu acredito que tu não se arrependa de ter feito o curso de rádio e TV, mas como foi pra tu essa descoberta? Como é que tu descobriu que isso era um grande sonho, que isso era uma grande paixão? E o que é que te trouxe esse sonho? Tipo, até onde ele já te levou? Eu acho que o curso de rádio e TV, ele não é muito difundido. Você conhece muito mais o curso de jornalismo, publicidade e até de cinema do que o curso de rádio e TV mais especificamente. Mas eu sempre fui apaixonada por comunicação e também por cinema. É, a primeira ideia que eu tive foi fazer cinema, porque eu não conhecia o curso de rádio e TV. Mas eu me apaixonei muito pelo curso de rádio e TV quando eu entrei no curso. Eu descobri o curso de rádio e TV quando eu estava pesquisando por profissões. Eu cogitei fazer outros cursos na área de comunicação, como o próprio jornalismo. E aí eu descobri o curso de rádio e TV. E eu vivi na faculdade a experiência da profissão. Eu me apaixonei demais pela área. Eu conheci a área do rádio, conheci a área de cinema e também a área da internet, que eu falei pouco, minha gente, mas é muito vasta. É uma das coisas que mais pedem estágio, principalmente por aqui, é a área de internet, para você trabalhar com internet, como social media, como editor para conteúdo para redes sociais. Então também é uma área muito forte. Eu não falei tanto, mas tem muita produção de conteúdo audiovisual para internet, então me perdoe por ter deixado esse furo aí, mas é bem grande. Eu acho que é um curso também, tanto quanto o cinema, para a gente que é apaixonado por audiovisual, gente que quer trabalhar com audiovisual de alguma forma e acha que especificamente cinema não é o seu nicho. E quando eu tava no ensino médio, naquela procura que eu acho que todo mundo passa de saber que curso cursar, eu esbarrei por acaso no curso de rádio e TV, que eu me identifiquei muito mais do que a área de jornalismo. Eu não queria fazer conteúdo jornalístico, eu não queria trabalhar especificamente com publicidade. Então a área de rádio e TV pra mim foi, meu Deus do céu, eu achei esse tesouro aqui na área de audiovisual. E instantaneamente, quando eu entrei no curso, o primeiro período foi amor à primeira vista e eu estou com este amor até hoje. E ter me formado em rádio e TV me levou a lugares muito especiais. Me fez ter experiências muito especiais e uma delas é o canal. Eu tenho muito carinho pelo canal. É muito triste pra mim estar tendo que me afastar agora. Não é um adeus pra sempre, não é algo definitivo, mas eu também não sei quanto tempo isso vai durar, quanto tempo eu vou precisar passar afastada. E eu me desculpo muito com vocês, porque eu não queria estar me afastando, mas foi algo necessário, então não fiquem com raiva. E continue mandando amor aqui pro canal, porque eu continuo acompanhando o canal, vou estar lendo os comentários toda vez, então eu quero muitos comentários de saudades aqui. Vai criar, entendeu? Uma conta anônima. Vou criar uma conta anônima pra sair, ó, curtindo e comentando todos os comentários de todo mundo, ok? Mas saibam que foi uma experiência muito especial pra mim estar aqui no canal e foi muito bom trabalhar com o que eu gosto
e mostrar um pouquinho também, dividir um pouquinho o meu conhecimento. Eu posso não ser formada em cinema, mas eu e Tawana dividimos muito essa paixão pelo cinema. Eu acho que eu falei isso até no começo. Tanto a área de rádio e TV quanto a área de cinema são produções audiovisuais. E a gente divide essa paixão pelo audiovisual. Então o repertório que a gente traz aqui para o canal, as referências que a gente traz aqui para o canal, são objetos de minha paixão e objetos da paixão dela. Todas essas referências que vocês veem são escolhas nossas pra dividir um pouquinho o que a gente gosta. São escolhas nossas pra assistam esse filme é bom, assistam essa série é boa. Então continue recebendo esse carinho aqui do canal, esse amor que Tawana tem pelo audiovisual. E não esqueçam de se inscrever no canal, tocar o sininho, compartilhar esse vídeo com todo mundo que vocês conhecem. Olha aí, se esse vídeo bater 1 milhão de visualizações, é certeza que eu volto pro canal no outro dia. E foi muito bom participar dessa experiência com vocês. E isso aqui é um até logo, tá bem? Então é isso, pessoal. Eu acho que vocês notaram que eu não falei tanto nesse vídeo, porque eu realmente, assim, não conheço muito sobre o curso de rádio e TV. E acho que, tipo, o Carla é uma pessoa muito importante para esse canal, né? A gente passou mais de 1 ano trabalhando no conteúdo desse canal, montando toda essa identidade visual que vai permanecer. A gente vai continuar fazendo algumas atualizações, até porque, né, a gente já tem 1 ano de canal, e a partir do próximo vídeo a gente vai mudar algumas coisinhas pequenas, assim, para sempre estar trazendo novidades, né, aqui pro canal para vocês. Mas, assim, Carla é uma peça-chave, ela foi uma pessoa extremamente importante nesse período que a gente passou com vocês. Então eu queria que ela falasse sobre o curso dela, dar essa voz ao curso de rádio e TV, embora o canal seja sobre cinema, mas eu acho que tem esse link, tem tudo a ver. Então não adiantava eu ficar falando o tempo todo, se ela, né, raramente aparece, e quando ela aparece eu ainda tá complementando. Então acho que esse era o momento dela falar um pouquinho com vocês sobre como é o curso. Eu acho que a gente só tem a agradecer, e vocês não precisam ficar meio assim com essa saída dela, porque ela deixou essa herança, né, pro canal, essa coisa que a gente construiu, dessas referências e dessas coisas bacanas que a gente sempre insere nos vídeos. Então isso tudo vai continuar, e como ela falou, isso é um até logo. A gente espera que ela volte o quanto antes, mas aí ela vai precisar, né, desse afastamento. E pra vocês não ficarem com saudade da voz dela, eu vou deixar aqui na descrição o link do podcast que ela tá lançando, chamado Gente Grande. Então, por favor, vão lá acompanhar também, vão lá deixar comentários, curtam também, indiquem pro pessoal, tá certo? Que ela tá produzindo um conteúdo muito bacana. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Continuem acompanhando o canal. Deixem aqui a mensagem de amor de vocês pra Carla. Acompanhem ela no podcast. E é isso. Ela faz cinema toda quarta-feira, às 6 horas da noite. E pra você que achou que era sacanagem da gente, Carla vai aparecer no canal, sim!